E senhoras e senhores, chegamos com mais um episódio do Cracknel e já estamos preparados aí para a 11ª rodada do italiano no Giuseppe Meazza. Vamos encarar o Empoli. Cracknel tá numa grande fase, tá metendo gol em até pensamentos. E vocês sabem, no último episódio a gente mostrou a artilharia, estamos a um gol de ser o artilheiro da Champions. Estamos na frente aí no campeonato italiano e estão cogitando aí o Cracknel no City. Guardiola bem triste aí porque o Haaland não tá aparecendo na lista, ou de repente ele até saiu do City. Será que Cracknel vai jogar na Premier League? Já comenta aqui embaixo o que vocês acham, aproveita e detona o like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram, lembrando que estamos jogando no melhor patch disparado do mercado para PES 2021, tem as opções aí na descrição, desde o patch com o PES, caso você não tenha, até só o patch. E tem versões também do Option File, mais o jogo original também, caso você não tenha ele para PlayStation 4 e PlayStation 5. Tem os patches Legends para galera que gosta de jogar com aqueles jogadores históricos, os times também históricos. E também tem o patch para PES 2017, se o seu PC não rodar o 2021. E a mesma coisa, se o seu PC não rodar o 2017, tem o PES 2013 com o melhor patch BM PES do mercado, que atualiza tudo também. E vocês sabem, PES 2013 considerado por muitos o melhor da história. E tem patch também para EA, FC 24, FIFA 23. Vou ficar aqui o dia inteiro falando. Chega de enrolação e bora pro primeiro jogo. E rapaziada, próximo episódio aí tem visual novo do Cracknel. Galera aí do Google's Patch tá fazendo um monte de combinações diferentes com barba também. Vocês vão curtir pra caramba, mano. Comente aí se você tá ansioso pelo novo visual de Cracknel. Primeira jogada de ataque vem com o adversário, o Empoli já ajeita, rolou pro meio e a batida lá com o Sommer. O único goleiro que só pega bolas rolando. Se for de pênalti, aí, mano, esquece. Ele não defende uma. Só vamos, cara. Tem Cracknel pedindo, ajeitou, olhou, bateu e o goleiro. O danado do goleiro defendeu. Jogo aí contra o time do Empoli tá bem difícil, mano. Tá complicado e os caras também estão chegando, estão respondendo. Aí o Nel. Domina, garoto. Vai lá, Nel. Com o Lautaro. O craque passando. Ah, porque tu não tocastes? Porque tu não tocastes pra mim que tava... Ah, eu tava enfiando ali na zaga. Enfiando. Modo de dizer, né, cara? Eu tava chegando na área pra fazer o gol. Tem falta perigosa. Vem na cobrança de perna direita. Explode na barreira. Respira, Inter. Tirou, hein? Mas pra ninguém, né? Devolveu pra eles. Olha o craque. Ah, onde foi falta? Aonde foi falta, ô Laranjinha? Mais um domínio do Lautaro. Encosta o craque. Pode ser agora. Possibilidades estão rasas nesse jogo, mas tem mais uma bomba do craque. Garoto Nel experimenta e segue o 0 a 0. Tem lançamento, é agora, hein? O craque ficou aqui atrás e deu bola na rede. Tá dentro. É desse narigudo aí, ó. O Darian Males. 1 a 0. Foi lá pra galera. Ih, atravessou até a parede da Pirelli, mano. Propaganda ali de uma marca de pneus. E é isso. Fim de papo. 1 a 0. Grande vitória. Importante, né? Enquanto tá acontecendo essas paradas, 11ª rodada, olha onde estamos, liderança, empatados com o Milan. Vocês viram aí que a Roma caiu pra lanterna e agora temos a Lazio. E a nossa sequência de hoje, depois da Lazio, o Nordsland, é jogo pra fazer goleada, mas a gente vai simular o Cracknel, com certeza vai deixar o dele. Temos o Lecce, temos o Hellas Verona, lembrando que na Champions a gente já tá classificado, por isso esses dois últimos jogos é mais empurrar com a barriga mesmo. Vamos lá então, senhoras e senhores, ó, tem um estádio ali do lado, mano, o que que eles fizeram com aquela grama? Tá pior do que o meu campinho de pelada na cidade que eu nasci, irmão, no arraial que eu nasci. Vamos lá pro jogo, hein? Bola rolando contra a Lazio. Olha só a fumaça que a galera deixou ali, mano. Tá parecendo o estádio do Juventude, o Alfredo Jaconi. Moleque Nel dominando, trazendo ela de ladinho pro Lautaro. Narigudo toca, Lautaro devolve, craque domina, ajeita, olha pro canto. Escanteio. Tentei tirar ali, mas a marcação tava muito em cima. É contigo, craque. Já ajeita, molecote. Abre a jogada na moral, vem camisa 7, o pai tá pedindo, só vem, ah, Cracknel, boa, valeu a vontade, contigo de novo, craque, vem pra cima, nossa, eu tô fazendo toda a jogada errada, eu tô fazendo tudo que é pra fazer errado, eu tô fazendo, pode ser agora, hein, pode ser agora, só deixa, aí não tem como perder, craque, perdeu! Na trave, bola tá viva ainda. É a Inter pressionando. Que gol, o Cracknel perdeu, rapaziada. Vamos pra cima. Era pra cortar esse chute. Realidade é que a gente tá devendo nesse jogo, hein. Perdemos um gol incrível, mas olha só o bolão. É o início do segundo tempo. Se redime, garoto Nel. Deixou aí o Salianoglu na cara do gol pra deixar a Inter na frente, mais líder do que nunca do campeonato italiano. Boa bola, hein. Que isso. Craque pega, o Lautaro passou, olha só a metida de três dedos, mano. Absurdo, absurdo. Traz a bandeja que a gente virou garçom. O que vocês querem que eu se sirva? Vocês querem o que? Um peru? Vou mandar peru pra todo mundo, sou garçom. Peru, ave. Fechou? Meu Deus. Ai, que quinta série. É craque. Bora, moleque, já solta esse tapinha de leve, tem esticada pra quem, hein? Vai botar o coitado do Lautaro correr ali. Ele chegou, tem opção passando, é o lateral, 3 dias depois o cara chegou. E meteu o cruzamento, na moral, oh, mano, eu vou te bater, cara. Ele tirou meu gol, mas pelo menos fez, né? Pelo menos, de novo o Darian Males, o nosso Pinóquio. Bem bola na frente, naquele esquema. E bola na rede. Lautarinho, abre essa jogada. Craque no esquema, no limite do impedimento. Pediu agora, posição legal. Aí sim, irmão. Aí sim. Vai, craque. Olha quem tá marcando. Felipe Melo renasceu, veio aqui pro futebol italiano. Tá marcando o craque. Cracknel pra cima do Felipe Melo. Vem, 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 vem. Se passasse, irmão. Eu tava doido pro Felipe Melo dar o bote. Mas vai terminando o jogo e fim de papo. Cracknel deu uma de garçom, meteu 2 bolas sensacionais. Ô, quinta série, 2 passes sensacionais. E vencemos, né? 3 a 0. E o jogo aí da Champions, olha só, vencemos por 2 a 0. Cracknel deve ter ido pra rede, assumimos a liderança e já garantimos a primeira posição, né? O Tottenham não nos passa mais. E já estamos aqui para encarar o Lecce. A gente meteu o uniforme antigo da Inter, né? Para dar uma modificada, para botar um calção branco ali, um meião branco também. Eu gosto desse uniforme, velho. Oi, e perdeu, comeu mosca. Vem Cracknel, vem Cracknel. O goleiro não sai, o goleiro. Cara, sai, mano. Aí vai ter alguém, eu tenho certeza, que vai comentar aqui agora. Mano do céu, ele não sai porque você tá jogando no nível fácil. Eu já mostrei pra vocês em outros episódios ali, sem cortar o vídeo, que a gente joga no Estrela e em breve a gente vai pôr no Lenda. Acontece que sempre que atualiza o patch, você tem que vencer 5 jogos pra liberar novamente o modo Lenda. Aí por isso que eu já fico até sem paciência de esperar, irmão. Mas mete marcha, a bola na rede, o primeiro dele no episódio de hoje. Vem, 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 compai. Domina, craque. Tem opção ali na ponta. Ele prefere proteger com 2 marcando. Sai daí, meu filho. Boa. Boa nada. O cara interceptou o passe. Vamos pressionar essa saída, hein. Vamos chegar junto. Vai tomar cartão. Daronco apitando aqui na Itália. Vem, mete um amarelo. E agora vem Molequinel, segundo tempo bombando, já tem bola ali, ele acompanha, a gente tá também pra fechar um novo patrocínio de chuteiras, olha a lambança aí, tá dentro, é da Inter de Milão, Brancolini, entregou o paçocão, bateu no teu companheiro de defesa, se tremeram todos quando viram Cracknel no cangote, Cracknel. No domínio, no talento. Boa bola ali, vai Marcos Thuram, terceira assistência em 2 jogos e vitória da Inter, 3-0. E eleito ali o melhor do mundo, hein? Kylian Mbappé levou o The Best. Agora eu te digo, eu sei que o nosso overall ainda tá pequeno, a gente tá indo pra segunda temporada, chegamos no meio da europeia, ou seja, dificilmente a gente vai estar ali no G3, né? Praticamente impossível, mas vai que, 3, 2, 1, não, véi. Malcom ali do Bordeaux e também Maximiliano Torrealba, o terceiro melhor do mundo. Atualizando a artilharia, tamo aí com 5 na Champions, ele não fez o gol então contra o Nordsland, mas vai ter mais jogos. E vamos olhar aqui também a artilharia do campeonato italiano, moleque Nel 10-10 com o Spend aí do Empoli. Cara, o maluco tá metendo gol pra caramba. Vamos lá então na pegada no esquema do moleque brabo, bola rolando pra cima do Hellas Verona. E olha só que os caras começaram ali, quase acertaram esse lançamento, hein. Moleque Nel, nossa, que fatiada, nada, deixou o cara na saudade. Essa merece chutada ali, ah, sai da frente, camisa 24. Cara, aquele rolinho, aquele drible ali no meio campo, foi sensacional, olha só. Deixou o cara na saudade. Tabelamos e a gente experimentou de longe. E sapeca Nel na cobrança. Vamos meter uma direta, irmão. Uma direta pro gol. Cracknel mandou. Rapaz, a curva foi excelente. Só que eu tô segurando muito forte. Vem, vem, time, vem. Vem, craque. Nossa, não passa, irmão. Oi, presentinho, hein, pai. Domininho de canela, hein. Tem que voltar aí pra aprender o básico do futebol. O jogador profissional não dominar essa bola tá de caô. Tem inversão, tem jogada da Inter. O molecote, o craque, o brabo, ele brabo, craque Nel. Não, nossa senhora, eu tô fazendo uns dribles também de retardado. É só virar ali, eu quero fazer gracinha. Tem jogada, rapaziada. Tem um esqueminha brabo. Aí o craque. Não! Ô, craque Nel. Aí não, velho. Passou patinando ali. Deu uma roçada. Aí o garoto Nel. Traz essa pra cima da marcação. Deu tapinha de leve. Molecote encostou. Pediu, dominou. Olhou. Bateu. Não guardou. Não guardou. Faltava só isso pra acabar a rima. Mas o goleiro tá danado hoje. Molecote Nel. Capricha essa, garoto. Mete marcha ali, quem sabe pelo alto. Sobrou pra Inter. O craque aparece, se apresenta. Essa é tua. Vem pra cima. Limpou, ajeitou, bateu. Ah, meu Deus. Não passa. Não passa. Aí, ainda me deu uma cotovelada pra provocar, né? Esse goleiro tá me provocando nesse jogo. Ele tá achando o quê? O molecote Nel protege. Distribui, no talentinho tu passa, no talentinho tu pede e recebe, vem pra dentro deles, cortou bonito, olha o craque, dentro da área pro... Ah! Caramba! Vem, time, 2 minutinhos de acréscimo, vai Lautaro, isso, Lautaro, segura craque, linha de fundo, ajeitou, trouxe ela, tocou pro Lautaro, oh, rede! Ele tem que fazer hoje o máximo para ser promovido como garçom. O que esse cara deu de passe nesse episódio não tá escrito, mano. E jogadaça aí no finalzinho do jogo. Cortando para cima, passando, achando espaço e tocando no momento exato. E nessa brincadeira toda, nesses jogos todos do episódio de hoje, martelamos e abrimos uma vantagem maneira pro Milan, hein? 5 pontos. Agora o destaque negativo vai pra Roma, pelo amor de Deus. Um time que já ganhou tantos títulos, hoje é o Lanterna, mas não é só o Lanterna. É o Lanterna disparado, mano. Ele tá 4 pontos do Bari. Olha só a situação que eles se encontram. E o moleque Nel segue nos 86, o Dragão Cracknel. Seguimos ainda cogitados por outros times nesse grande início aí com a Inter. Essa temporada tá espetacular. Moleque Nel tá arregaçando, mas sem dó, moleque. São 24 gols em 25 jogos. Hoje a gente perdeu a média, mas porém, ó, ao tanto de assistência que a gente deu hoje. Já temos 7 na temporada, moleque. Ele tá detonando e esse patch tá detonando junto, é o melhor do mercado. No próximo episódio vocês vão ver visual novo de Cracknel. Quem sabe já no próximo eu trago pra vocês. Comenta aí se vocês querem, tem uma combinação muito insana. E adquira agora o Google's Patch, link na descrição, é realmente o mais potente patch já criado, o mais completo, o atendimento é o melhor, vocês jogam e não trava. O único patch que não trava mais de jeito nenhum em todas as temporadas que vocês jogar, pode jogar 20 temporadas de Master League, 20 temporadas de Rumo ao Estrelato, não trava, irmão, não trava. Para isso você tem que ter o PES original ou o PES que é vendido junto com o patch. Aí você pode ficar tranquilo que é livre de travamentos e nenhum patch faz isso que o Google's Patch faz. Tamo junto, rapaziada, e até a próxima!